pessoal, vim aqui mais uma vez aqui colocar um vídeo para vocês aí nas redes sociais, ajudar o pessoal que faz a reparação dos veículos, né? O pessoal sempre está mandando mensagens aqui, tirando umas dúvidas e ajudando os amigos, os companheiros aí que está inscrito no meu canal, o pessoal que faz parte técnica do carro, até mesmo o pessoal que tem algumas retíficas que está inscrito no meu canal aí, né? É uma grande honra receber vocês aqui, né? O pessoal que está inscrito no canal. Vou vir com mais uma novidade para vocês aí, né, do veículo, né, uma parte técnica que chegou para mim aqui. Inclusive esse cliente que está inscrito no meu canal, né, e vou mostrar para vocês aí alguns detalhes que tem que ser feito, né. Na verdade é um carro simples de trabalhar, mas porém fica com bastante dúvidas o pessoal que faz a reparação aí, né. E por mais que o pessoal sempre pergunta para mim, né, você aconselhava comprar um carro desse, indicava comprar um carro desse aí? Eu indico comprar, né? Tudo vai depender do ex-dono, né? Do ex-proprietário. Porque quando você, na grande maioria que chega para mim aqui, o pessoal tem um veículo e compra recentemente. E os carros são bons, né? São bons os carros. Tudo depende da manutenção, né? Do ex-proprietário, né? Se faz a manutenção corretiva, periódica. Então tem que colocar em consideração isso quando você for comprar o carro, né? Vamos lá. O meu objetivo aqui é formar a parte técnica. Então, o veículo é esse aqui, né? O objetivo, sempre o pessoal pergunta, aí, é aconselhável comprar um carro desse aí? Sempre eu comento, né, na descrição aí, o pessoal sempre pergunta. Bom, são vários motivos, né? Se você comprar um carro desse aqui com a manutenção em dia, eu não vejo nenhum problema, né? O problema maior é que o pessoal aí não faz reparação, né? Então fica muita coisa a desejar, né? Então aqui, ó, esse carro chegou para mim aqui com vários fatores, tá? O cliente, ele fez o serviço, né, no estado que ele estava, que ele mora no estado de Minas, né? Como ele tem casa aqui em São Paulo, na capital, então ele trouxe para mim o carro aqui novamente, né? Esse carro aqui foi trocado os amortecedores, os batentes, né? Foi trocado os batentes, tanto do lado, a parte superior aí, quebrou, que ele passou para mim, quebrou, né, essa parte. Vou explicar para vocês aqui que fica melhor, ó. Essa peça aqui quebrou, né, foi trocada, tá, foi trocada, porém essa peça aqui é paralela, tá, eu tinha duas aqui, dei em cortesia para ele original, tá, duas peças dessa aqui. Na verdade, essas peças aqui, paralelas aqui, quando o pessoal compra aí, nem vou dizer os nomes aqui, né? Então não me convém, né? O pessoal já sabe, né? Sabe de trás para frente, de cola salteada aí, né? Essa peça aqui, ó, ela é uma peça paralela que vende aí. Essa bucha aqui, ela vem separada, tá? Vem separada do suporte, quando você compra o original. Eu dei as duas buchas e o suporte em cortesia para ele. Ele parou para trocar essa peça aí, né? Essa aqui é a peça original, ó. Divide em duas partes, tá? De ferro, tá? De ferro. Veio com vários barulhos esse carro aqui, tá? Vou levantar aqui, ó. Veio barulho tanto na parte dianteira do carro, tanto na parte traseira, né? O que mais me chamou a atenção aqui é que foi montado tudo errado, né? Esqueceram de colocar o rolamento, a argoela de apoio, né? Esqueceram de colocar, inverteram tudo ali na parte superior, né? Que tem que, para você trocar o batente superior, tem que desmontar, tem que desmontar, tirar fora a peça, né? Não tem como você trocar no lugar aí. Aqui eu fiz questão de colocar aqui para ele, né, isolar o elo inferior e superior, tá? Não tem barulho nenhum no carro agora, nenhum. Claro que o face já é natural, né? É natural aí o pessoal reclamar de barulho desses carros aqui, né? Mas mesmo com o amortecedor novo que ele comprou há pouco tempo, né? Ele comprou há pouco tempo esse amortecedor, ele falou para mim. E mesmo assim tava com barulho, né? Tinha muita coisa errada no carro, né? Eu não vou estar aqui perdendo meu tempo aqui, né, para entrar no assunto, né, de parte técnica de ninguém, né? Meu objetivo aqui é mostrar o meu trabalho, né? Não é criticar o trabalho de ninguém. Mas tinha muita coisa errada, foi corrigida, né? Foi colocado o rolamento, né? As arruelas que estava sem também, né? Aqui eu troquei aqui a barra axial da caixa, aqui, ó.
A barra que saiu da caixa, estava com folga. Troquei as bieletas. Aqui, ó. As bieletas. Os dois lados, tá? Das barras. A bandeja foi trocada também, ó. A almocinete que estava estralando aqui, ó. Foi trocada também, tá? Foi corrigido tudo esses itens aí, ó. Aqui também a barra também foi trocada. O terminal de direção tá bom. Prevaleceu mesmo, né? As bieletas estavam com folga. Bom, resumindo, né? O sensor de ABS ele já trocou. Tinha trocado já. E esse carro aqui eu troquei a embreagem dele faz pouco tempo. Vamos colocar aí uns 6 meses aí. E foi corrigido também aqui a pinça, né? Esse carro aqui, o pessoal coloca 2 arruelas nas costas aqui da pinça aqui, ó, para ter mais apoio, né? Tive que remover porque tava marcando o disco, né? Tava marcando o disco, né? Essas arruelas aqui, essas 2 arruelas aqui, ó, 2 de cada lado, tá? Foi tirada, tá? Porque quando você girava a roda, fazia barulho. Agora a roda gira livre, ó. Ó, livre. A roda tá livre, ó. E detalhe também, tá? Esses parafusos aqui tava tudo invertido, ó. Esse parafuso aqui ele entra de lá para cá. Por quê? Se eu colocar esse parafuso daqui para lá, ele vai dar o batente na ponta da barra aqui, ó. Barra do tensor aqui, ó, que vai na bandeja. Então, se você esterçar ele todinho, pega a ponta do parafuso aqui na barra. Tem uma marca aqui, não dá para mostrar porque já tá com a roda. Tem uma marca aqui de desgaste aqui na ponta aqui, ó. Tanto dos dois lados, né? Você pode ver que o parafuso entra de lá para cá, ó. E quando você esterçar aqui, eu vou ver se eu consigo esterçar aqui. Não dá para esterçar porque travou o volante aqui e o carro tá no alto. Bom, só para vocês entenderem aí, o parafuso tem que vir de lá para cá. Por quê? Quando você esterça todinho, ele vai pegar mais ou menos aqui, ó, né? Se você inverter o parafuso daqui para lá, quando você esterçar todinho pro lado esquerdo, ele pega nas costas da barra aqui, ó. Isso aí eu já cansei, já expliquei milhões de vezes, né? Mas o pessoal insiste em montar errado. Então aqui foi corrigido, tá? Foi corrigido aqui. Foi corrigido desse lado também, tá? Não sei se eu consigo mostrar atrás lá, mas tem uma marca aqui atrás, aqui no meu dedo aqui, ó. Já tá até marcado já, né? Tá até calejado aqui já, ó. Ou seja, se você colocar daqui para lá, com o tamanho do parafuso, esse parafuso aqui é original, tá? Não foi trocado o parafuso não. Aqui é o meu original. Os 2 parafusos são originais. Então quando você esterça de lá para cá, se eu colocar o parafuso daqui para lá, essa parte maior aqui vai encostar aqui na ponta aqui, ó, e vai limitar a direção do veículo. Então pega essa dica aí, né? Já vi pegar também aqui, ó, os flexíveis aqui invertido a curva, pegar na roda, né? Depois tem que trocar o flexível, tem que ser dessa forma aqui, ó, tá? Do lado de lá tava errado, tá? Desse lado aqui tava errado, tá? Tá perfeito agora aí, ó. Agora, isso porque o carro tá no alto, tá? Quando ele abaixa, fica na parte, vai subir, né? Vai subir o conjunto aqui da bandeja, né? Conjunto do amortecedor. Então vai ficar livre. Não tem como pegar na roda, na parte interna da roda aqui, ó. Fica livre, tá? São 2 dicas importantes aí. A terceira dica, tá? Esse carro aqui foi trocado o sensor, ó, tá? Normalmente quando o pessoal troca o sensor de ABS, esses carros aqui dá muito problema de sensor de ABS. Luz de ABS acesa constantemente. Por que que apresenta isso? Vai outra dica aí para vocês aí, ó. Quando trocar esses sensores aqui, dá uma pressãozinha, joga essa articulação que você encaixa aqui, ó, para baixo, para ele ficar com essa folga, tá? Essa folga aqui, ó. Ó. Porque senão fica igual uma corda de um violão, do cavaquinho aí, ó, bem esticada. Aí você acelera o processo, né, de quebra do sensor, né? É o grande problema desses carros aqui, ó. Na parte de cima também é a mesma coisa, ó. Tá? Você pode ver que tá folgado, ó. Se eu esterçar todinho aqui, o carro tá travado o volante. Se eu esterçar todinho aqui, o volante, ele fica folgado. Por quê? Eu joguei ele para baixo aqui, ó. Desse lado, né, que foi trocado. Não foi eu que troquei esse sensor, né? No início do vídeo eu falei aí. O cliente já trocou isso aqui, foi trocado. Tá vendo aqui, ó? E eu fiz a articulação para dentro aqui, para ter a folga.
Quando eu esterçar a roda todinha pro lado direito aqui, ó, abrir o foco aqui, todinha pro lado de esquerdo, essa parte aqui vai entrar, ó. Vou botar minha mão aqui, vai entrar. E vai entrar com folga, tá? Normalmente quando compro esses sensores aqui nessas lojas aí, que não é original, o que acontece? Ele vem com o tamanho reduzido, né? Se você colocar no padrão que está aqui certinho, fixar certinho, isso aqui ele vai trabalhar forçado. Eu não vou dar 30 dias que isso aqui você vai ter que trocar novamente, né? Então pega essa dica aí, ó. Sensor da ABS dianteiro, tá? Flexível da roda, a curva para o lado de dentro, né? Porque se fizer ao contrário, para o lado de fora, vai pegar o flexível na borda da roda aqui, ó, e vai furar, né? E a terceira e última aí, ó, o parafuso tem que vir de lá para cá, não daqui para lá. Tá ok, pessoal? E quarta dica, né? Quando for trocar disco desses carros aqui, tomar cuidado aí. Sempre o pessoal coloca uma arruela de calça aqui, né? Dependendo do disco que tá, tem que ser colocada. Dependendo do disco que não tá. Esse carro aqui, como foi trocado os discos, vou mostrar para vocês aqui, ó. Como foi trocado os discos, esse disco aqui precisava usar aquelas arruelas aqui, ó. Essas arruelas aqui, ó. É o famoso jeitinho brasileiro, né? Vai 2 arruelas de cada lado. Então eu tirei, né? Que foi colocado outro tipo de disco ali, ó, original. Então eu tirei. Então essa é a dica. O rolamento de roda também, ó, foi trocado. As barras axiais também, ó. Tá tudo aqui para mostrar pro cliente, ó. Aqui, se ele não vê aqui nas minhas mãos aqui, ele vê no canal. Aí, ó, foi trocado as barras, as duas, tá? Isso aqui foi dado em cortesia para ele. E a bucha também. Aqui, ó, as bieletas foi trocada. Aqui, ó. As bieletas. Foi trocado também aqui, ó, a homocinética. Foi trocado a homocinética, o conjunto da homocinética. Homocinética do Face aí, né? Vai comprar fora. Isso aqui tem 3 modelos. 3 modelos. Trava no meio no meio, trava na ponta, trava no fim, né? Sendo que isso aqui na concessionária só vende um modelo, né? Agora, as exportações que o pessoal tem aí, que fazem aí, tem 3 modelos, né? 3 modelos. Os fabricantes externos, né? Agora, na concessionária só tem um modelo. Só tem um modelo dessa peça aqui só. Tá ok, pessoal? Então pega essa dica aí, ó. Aqui também foi trocada a bandeja também, ó. Aqui, ó. Trocada a bandeja também aqui, ó. Bandeja do lado esquerdo, tá? Essa bandeja aqui tem lado, tá? Devido a bieleta que vai aqui, ó. A bieleta pega aqui e pega também na parte da barra estabilizadora. Vou mostrar pra vocês no carro. Essa peça aqui eu já peguei várias vezes errada também, tá? Vou mostrar pra vocês no carro aqui. Peguei uma vez um cliente, tava reclamando de barulho, tinha feito todinho o serviço do carro dele, né? E essa bieleta ela vem daqui pra lá, ó. Tá vendo aqui, ó? Daqui pra lá, ó. Como vocês podem verem. Essa bieleta tem como você colocar errado, tem como colocar errado, tá? É super fácil, tá? Bem simples. Se você colocar ela de lá pra cá, dá também, tá? Dá também. Aí o pessoal fala, pô, mas o cara fala demais, né? Tantos detalhes, né, numa suspensão de um carro desse, tão simples, né, de trabalhar, mas é bem simples, tá? Mas porém, o pessoal deixa sempre a desejar aí. Então a bieleta tem que ser daqui para lá. Por quê? Se você... Isso porque o carro está no alto, tá? Da forma que eu estou explicando aqui, até uma criança de 5 anos vai entender, tá? Dessa forma que eu explico aqui. O carro está no alto, tá? Tá tudo para baixo. Quando você coloca o carro para cima, tá? Essa peça invertida aqui vai amassar a barra axial da caixa aqui, ó. Se ela for assim, ó, tá? Vai trabalhar torto, tá? Mesmo você colocando no espaço que tá aqui, ó. Com o carro no chão, a barra vai encostar próximo da bieleta, das costas da bieleta. E vai amassar aqui, ó. Vai fazer uma curva aqui, tá? Então, isso mais do lado esquerdo aqui, ó. A posição que mais afeta é o lado esquerdo aqui, ó. Tô te falando isso para vocês porque eu já peguei de tudo aqui já, tá? Às vezes eu penso que eu já peguei de tudo, mas cada dia que passa eu me surpreendo mais, né?
Que nem eu volto a falar, não estou aqui criticando o trabalho de ninguém. Meu objetivo aqui não é esse. Meu objetivo aqui é mostrar o meu trabalho, né? Divulgar o meu trabalho e explicar as informações em cima do veículo. Tá ok, pessoal? Próximo vídeo vai ser esse carro aqui, ó. Esse carro aqui chegou para trocar a embreagem, fazer algumas informações que eu vou passar para vocês aí, tá? O carro parado às vezes dá 184 km/h, o carro parado, né? Então vale a pena aí, o pessoal que não viu vai ver. É um defeito que vem no sensor de velocidade, tá? Um Cherry QQ aí, ó. Esse aqui é o S18, estou aguardando chegar a peça da concessionária. Já faz praticamente quase 25 dias, né? Então vou colocar o vídeo para vocês também aqui. Esse aqui vai ter uma matéria importantíssima, que vai ajudar bastante pessoas aí, vai abrir a mente do pessoal aí que faz a reparação aí, ó. Esse carro aqui, até a mente do pessoal que tem o carro aí, ó. Que o pessoal critica muito a marca, né? Crucifica, mas vou mostrar para vocês aqui que para tudo tem jeito, né? Tá ok, pessoal? Quem gostou do vídeo aí pode compartilhar aí, dar o like, se inscrever aí, abençoa. Que Deus abençoe vocês aí, o ano de vocês aí, boas festas para todo mundo e vamos seguir adiante.